Beleza, Beleza, então, então, vambora? bora. Vambora, Vambora, galera. galera. Bora. Bora, bora. Get ready to turn left. Turn left. Quase que eu passo aqui já. Ai! Quase que eu. Já encontro vocês ali na frente. Então vou passar reto pra lá. Beleza. Beleza. Turn right. Ok, espera ele aqui no posto? É, pode ser. Não sei nem onde entra no posto. Não sei. Go straight on. Vamos soltar. Nunca mais vai abrir o semáforo. Esse aí tá demorando, hein? O posto na beira aqui da estrada. Ah, pode ir então. Que agora pode é pro farol, pode. Ele não ia no posto? Já foi. Go straight on. Pode passar, pode passar. Pode passar. Pode ir. Um de vocês vai ter que puxar porque eu não andei muito aqui. Daí eu não localizei aquele ponto que você me passou. É direito aí, né? Keep right and then turn right. Ah, a Dani tá indo na frente. Turn right. Você joga faz Você tempo, faz tempo fantasma? Fantasma? Eu até jogar jogo mais. Mas geralmente é um pouco. É chata também a GPS. Geralmente é mais sozinho. Offline. Ah, quando desce, entra aí no nosso comboio, a gente joga quase todo dia uma pela azul de 10 da noite. Mesmo final de semana. Ah, sim, o carro tava comentando, né, outra vez, legal. Tava jogando aí. Ah, é, você ah, já é, jogou com o caso. É, a gente só não é, joga fim de semana, semana é praticamente impossível. Mas de semana que semana também. Exit left. Às vezes aparecem os amigos aí.
queria andar de boa. Você é do sul, fantasma? Rio Grande do Sul? Pô, tá tendo uma carga toda hoje. Na verdade tá no sotaque. Ainda mais sotaque de gaúcho. Sotaque de gaúcho é legal. Tô dando uns lag. Tá? Olha, aqui tá normal ainda. Ah, é, deu um lag agora. Será que entrou gente por isso? Ah, entrou gente aí por isso. Ah, mas tem um lag. É, não era pra ter dado lag, né? Sede de cidade. Eu sou aqui de Passo Fundo. Ah, de quê? Passo Fundo? Passo Fundo. Ah, legal. Passamos uma vista panorâmica. É, então, pra você. Correu, hein, senhora? Cheguei lá, tava lá no trabalho, aí a minha gerente falou assim. Quem? É, a minha gerente. Ah. É, porque a Dani Baladeira foi pro show no fim de semana. No Backstreet Boys. Aí o menino lá. Ah, chefe, mas... Vai, fala a verdade se você não ia. Se fosse show do Menudos. Aí ela, oh, eu sou velha, mas nem tanto. Se tiver no embalo, pode passar aí, cara. Se tiver um boot na minha frente, vocês vão perder no embalo aí. Não, tá tranquilo. Aí ela, ah, se fosse Menudos, você ia, vai, chefe. Vai falar que não. Você é mó fã do Rick Martin. Não, tem que ser do Hobby. Hobby é mais velho. Era do tempo da formação original. O Rick Martin era da última, né? É, não foi o último, eu acho, né? Mas foi foi bem depois, né? Porque o Menudo, acho que quando você tinha uma determinada idade, você era obrigado a sair. A entrar, sair do grupo. Porque eram menudos, né? Entendeu? Meninos, né? Aí, quando, eu não sei que idade lá, que eles se situaram lá, tinham que sair do grupo. Aí entrava um mais novinho, aí entrou o novinho que era o Rick, né? Rick Martin. Pô, não tá errado não o caminho? Então, eu tô achando que tá. Hã? Peraí que eu acho que tá errado no caminho. Ah não, tá certo, tá certo. Tá certo, sim. É que a gente clicou, né? Ixi! Tá certo o caminho aqui. Deu ruim aqui, cara. O que você fez? Bateu? É, porque vocês pararam. Deixa eu ver. É, agora arrumei. Pergunta se ele tem Discord. É? Eu não perguntei. Discord, fantasma. Deu um ataque de tosse.
Onde que eu tenho que ir? Que nada, que nada. É direita. Tô meio perdido. Mas você bateu aí? Não, eu parei pra ver no mapa. Fala pessoal, boa noite. Boa noite, Gabriel. Get ready to turn right. Vocês estão em qual mapa? Texas. A gente está no Texas. Oi? Caso, acho que foi mais rápido, hein? É, eu tô vendo o tio Ed e o Ed BR. Eu acho que eu tô sem o mod de vocês, hein? Tá certo. Ah, não, tá certo. Só ir reto. Só descer agora. O mapa tá recalculando. Uhum. Não, só ir reto. Consegue me ouvir, Bruno? Sim. Olhando preocupado, parece, né? Os lados. É, porque não tem. É. Vou falar. Muito agitada. Pra ele fazer o carinha lá fazer esses, né? Hã? Incentiva as crianças, né, a participar. Você viu que foi no mercadinho lá, duas meninas? Não vi. Não viu? Não. Eu assisti, fui pulando, lógico, né? Ah, mas é aí que fez. É muito comprido. Ah, entrevistou a. Aquela Bia, Renato. Go straight on. Ah. Aí depois entrevistou eles, aí depois entrevistou outras crianças. Aí depois teve uma menina que entrevistou o mágico. Nossa. Aí teve duas meninas que foram mostrar como que funciona lá o mercadinho. Do condomínio? É. Ah. Ixi, acho que eu corri, né? Um pouquinho, né? Ele falou acho alguma que eu coisa? Vou recalcular uma. Não, mas só. É. Só quando estiver perto é bom você recalcular, porque go straight on. Tem umas curvinhas ali. Eu acho que vou. Quer que eu vá na frente? É, pode ser. Deixa eu passar. Aí melhor você ficar pra trás agora. Straight on.
Pode me passar, fantasma. Se o Buja deixar, hein? Tem um do lado dele que não quer deixar. Tá vindo do lado. Acho que é melhor se acelerar. Ah, não, não dá. Travei 90 aqui. É bacana, mas é uma profissão só pra olhar. Você tá vindo pra direita? É a direita. Tá vindo aí? Tô. Tô vindo no acostamento aqui, ficou maluco. É bom só pra brincar aqui, né? No caminhão da pessoa, né? Aí é mais complicado. Ah, é bacana, né? Viajar, mas por enquanto só por aqui mesmo. Esquerda aqui. Não vai pegar 282, não pega 282. Ou era pra pegar, será? Ah, não, não era não. Ah, esse link acho que dava também. Normal, né? Esse daqui, os reboques são longos, né? Aí tu olha pelo retrovisor aqui, como eu tenho um monitor pequeno, daí parece que ele tá lá longe e vai enroscar, né? Eita! Parece que sim, né? Parece que sim, claro. Nossa, um carrinho louco esse da sua frente. Não, o pior é que ele ligou o pito em cima e freou de vereda, né? Joga no controle. Ah, tá.
Deixa minha vaga aqui no cantinho. Nossa, que ruim. É. Vai pegar, vai pegar. Quase. Que aperto aqui. Mais uma ou não dá tempo? Dá pra mais uma aqui. Então eu vou pegar uma aqui mesmo. A gente vai jogar mais uma.